Neri oder Neri? Neri. Neri, Neufeld, Rosana, ja? Rosane. Rosane, Grip. Wo lebst du heute? Gerda. Gerda. Und? Leitzke. Waldemar. Waldemar Neufeld. Waldemar, Waldemar Neufeld. Und Gerda Leitzke. Leitzke Neufeld. Ah, Leitzke, so, ja. Wir sind in Esquina Manuel. Wir haben ein paar Bilder gemacht. Hier bis zur Tielte. Da haben wir Hinderschmiede. Keine Hinderschmiede dabei, ja? Ja. In Internet. In der Lotte Lima sagt. Vit affa juho, olifa, Espírito Santo, Rondônia, etc. Isso é legal, tu tá fazendo tela grossa, vi? Já. Né? Fala sobre o jogo de granizo, que quebrou o braço. É, na verdade, ele tá aqui com o braço quebrado, mas não é por causa do granizo, mas é que foi consertar um telhado e acabou caindo. Mas por esses dias eles tiveram aqui problema de granizo, né, na região aqui, muita gente, né, perdeu telhados aqui, e acabou quebrando, daqui a pouco tá bom de novo, né? Com certeza. Esse é pedreiro, foi trabalhar e cai, nós somos pedreiros, né? Bom ver vocês. E bom, prazer, foi nosso receber vocês. Tá certo, deixa eu fazer uma foto aqui. Muito obrigado. Ah, em Espírito Santo, tem uma vida imune. Vidal kann Mathe suchen, ist er Mathe suchen, ja? Dringa. Dringa? Ah, ist er Dringa? Ja, Mathe Dringa. Ah, ich sehe, ich tee keine Mathe Dringa, du sagst, du weh den Gaut, ja? Das ist die Spore, ja? Du hast in 81 Jahren. Wo lange hast du Mathe Dringa so? Kannst du denken? Favona an. Como será toda a vida? Vamos ver alguma clínica. Is Irma mais hier Irma? Irma. Irma habe ich selber mal die Drungen. Ich habe Mama auch immer. Os obitas, da ist das Jendring oder das ist das Wittmacher? Das ist nicht Bitter. Das ist nicht Bitter? Nein. Ah, aber mit, wer gesagt hat, dass schon auch gemacht war mit Zucker oder Mehl oder was ist das? Ja, das ja. Und du hast da drin gehabt? Ja. Milch? Milch habe ich drin. Ja? Und dann war da was man gemacht? Zucker nicht? Ja, das war erst das Koko gemacht. Und dann Neu. Ah, was ist das? Neu, ja, der Mendoin. Ah, Neu. Ja, Mendoin. Ah, das war man gemacht? Ja, das kann man machen. Ah. Wo siehst du Neu? Neu. Wie sagt Ebona? Ebona. Ebona. Ah, diz era noida? Noida. Amendoim, fauzes, é bom, né? É bom. É noite. É noite. Ah, é noite. É, diz era é bom, né? É, diz eu da tô de vontade, ó. Feijão da terra. É, é bom, é. É, só remos da toleita. O Hudson da Rofel Martirino, o Badar em Blos Moins, o Tamal do Rofel Mo. Da wir trinken wir da morgens und nur, dass wir nicht mehr schaffen, da wir morgens und jeden Mittag und dann nur so Nachmittag, dann trinken wir so gesagt und dann abends nicht mehr. Abends nicht mehr. Nein, weil das ist kein Schlaf. Und wenn du, wenn ich heute sage, heute ist keine Trinken, was passiert? Würde der Körper das nicht haben, warst du nicht nervös? Ja, da wird das nicht so. Ist nicht so, ja? Das ist kein Körper, da ist auch oder ist? Ja, warte an, ja. Morgens, wenn du morgens nicht trinkst, oft tust du dann in die Stadt und machst du es auch nicht. Und dann kommst du mit Kopf weit reich. Ach so ist es. Der Körper wartet an, ja? Ja. Aber schlecht merkt er nicht, ne? Dann ist vorbei. Ist später als Rauken, ja? Ich weiß nicht, ob ihr Rauken da. Rauken habe ich noch nicht. Jeden Tag wollen wir in der Schale, wo ich sage. Ja. So ein Ruderjacht und der Schlupf. Wenn das reint, dann wird da einsetzen und das hat Baumruder dann. Dann wird da der Schub ansteckt. Ihr dürft das auch nicht so machen, ja, bloß so. Ja, wir sind rum, da hinten zu abreden und in der Büsche rein. Ah! Reden sind wir. Ah, ah! Das ist da bei uns in Lindstum passiert. Aha. Alles mitmachen.
Wir sind noch gerade gewesen damit. Ja. Und haben wir es gerade wieder aus nicht mehr rauf. Ich guck nicht. Du nimmst nicht mehr rauf. Nicht rauf. Nee, nee. Ja, was alle Brüder sind trinken. Hey, Riemer, ich kenne so keine Sabe drauf. Die Tau da Lüchisei rauf. Ganz wenig, ja. Hele feil rauf. Ah, hebben we meer rookt al? Nee, maar uit zijn dorp niet. Ze waren niet oud, maar dat waren ook oud. Dus hij er weer omhoog, hij is toch al. Nee, dat is nog niet. Nee, in de 70 had hij dat immer roken. Ach zo, nee, mijn vader had ook rookt, dat blijft ze. Maar ik meen dat hij trouwde dat hij krank geworden is. Hij is krank geworden aan de moeder, dat dit helpen. Ja. Aber bei mir geht schon nicht an, wer ruckt das. Aber ruckt das nicht. Das ist so famos, das stinkt, ja. Und das Haus, wo alt ist das? Grote, breite Brehe, ja? Ja. Über 50 Jahre, ja? 50 Jahre war das hier. Ah, da wohnen 58. Das Haus ist ein zweimal gebucht worden, hier in Hals. Ah, stehen in anderen Stellen? Ja. Ah, so. Ah. 100 Jahre so alt sind. Und der Dell ist auch mit Holt, ja? Ja, das bin ich. Das bin ich, ja. Ja, der Dell ist bin ich. Das war ich bin. Nein, das war ich bin nicht, der Pinheiro. Ah. Ah, ja, Pinheiro mais du, né? Ah. Eu agradeço que são Dell da Inês, weil der. Ah, ist nicht so nett, eine Windetit. Da habe ich Rheumatismus mit Machlei und Kinder. Ah, da wird so kult? Ja, nicht so kult. Immer nett auch. Der Form. Ah, das wird der Tonat, ja. Da sind die ganz da. Ah, da sind kein Sporen am Haus. Und was wird das Haus? Ja, da will ich nichts machen, ne? Ich kenne Knecht hat ein. Ich habe auch Pflanzen hier oben trägen, dichten an den Kiech und alles wieder. Ich bin immer mit den Peier oben vor. Ich bin bloß da. Ach so. Ich bin immer mit Peier oben. Ein Scherett ist das? Ein Scherett ist das. Ah, Scherett. Jardiniere. Ja, noch her. Was ist Jardiniere? Jardiniere ist ein... Mit Feierrohr, wo zwei Peier sind. Ah, das ist Jardiniere. Ich wusste Scherett. Ah. Aber die ist jetzt auch das. Ah, são carroças de quatro... Dois cavalos. Ah, de dois cavalos. Sim, que dois chique, cavalos. Né? Sim. O dato ralo aqui estamos na Kirchhoff, né? Nós vamos ali na internet, da kleine Jungs ali. Ah, so, ja. Yeah. Was für eine Kine? Oh, da haben wir es vertellt, für Kine, sind sie wohl lang... Sieben. Zwei Kine? Ja. Ah, zwei Kine. Ja, ja, ja. Ja, mit Soja, heute in Dorf war das alles. Soja und Milie, ja. Das Soja, heute in Dorf war das Soja geplant mit großen Maschinen. Du nicht so keine Maschine, wer ist nicht so geplant so. Mit der Osten, ja? Mit der Hand? Und jeder Pferd will einträgen. Mit dem Hörbesal, da bleiben. Aha. Schön puriert. Hörbe und dann mit der, wo der andere noch heute da ist. Putzblau. Putzblau, ja. Da wird er dann reichen machen. Carpenter ist alles mit. Das ist eine schmale Stelle oder. Hat er wieder alles leer da drin? Ja, das ist so dicht lang. Aha. Wir haben hier weg gewonnen. Dicht lang, da bloß bei sich. Ja. Da gab es das Filiate, sie. E ia lá, cada um pegava uma linha e já limpava. Plantava soja igual feijão, né? É? Sim. Depois colhia... Plantava milho, depois envergava o milho, daí plantava soja, né? Sim. Sim. E daí também semeava o soja puro, né? Sim, só. Aham. E uma creio, eu quero uma Não, não. Anos 90 começou isso, né? Ah, com gado, né? 80 e poucos. Não sei, né? 80 e poucos. No tempo do final de Jesus, ia, né? 80 e poucos. Quem começou com gado, né? Com leite. Ah, com leite, é. Com leite, sim. E antes era o quê? Só mais roça? Só produção, né? Produção na roça. Nos boliches tu comprava para gado de ano por ano. Comprava o ano inteiro, depois vendia a produção.
Na venda, né? Na venda, sim. Daí o que sobrava, ele até devolvia dinheiro. Brilhava só. Ah, pra, você comprava o ano todo para pagar lá? Pagar na safra. Na safra. E o principal era o porco. Ah, porco também tinha? Sim, tudo tratado com lavagem. Ah, porco tudo, e vendia esse porco? Sim, em tropa, sim. Sim. Tropa não muito, mas vendia os porcos, né? Ah, tá, mas os porcos era para comer ou para vender? Não, para vender. Para vender, para comer também. É, nós tínhamos a duas lojas. Depois foi mudando as opções, né? Aham. Verdura plantou muito aqui, não, né? Uns três, quatro anos. Ah, plantou também. Uma indústria. Ah, chegou alguém que queria isso. Daí, conforme foi mudando o sistema, né, tinha que se adaptar. Aham. Depois comecei a trabalhar na construção. Aqui as pessoas plantaram fumo nessa região aqui? Plantaram, sim, um petiço. Plantaram, mas nós não plantamos. Ah, teve aqui, mas vocês não. Nós tínhamos um petiço em casa, levou todos nós para a escola aqui em cima. Ah. Esquina Manuel, fizeram lá na Barão. Aham. Ele subia aqui, o senhor. Mas levou todos nós, as mulheres, as moças, como a gente sofre com isso. Os piados. Ah. Isso era bonito. E gordo. Sempre era gordo, petiço. O que ele tá falando, petiço? Petiço é um cavalo pequeno. Ah, um cavalo pequeno. Onde tá? Petiço, certo, certo. Ah, isso levava, ia levar pra escola, né? Sim, levava pra escola. Sim. Ah. Até tinha dois, até três em cima. Ah, tá. Meu pai tinha comprado um burro para nós ir na escola. Sabe, nós morava lá embaixo no onde a estrada que vocês descem lá. Uhum. Lá para dentro, onde mora aqueles knights que ali, não sei se tu sabe, daí. Não. Na esquina ali. Uhum. Ali para baixo. Uns 500 metros para baixo ali, nessa terra, era nossa tudo. Ah, e até morava na estradão, sim. Uhum. Lá para cima, isso era a terra do pai. Lá nós morávamos, ali nós se criamos. Ah, sim. Até... Ai, mas eu não fui para lá. Que anos eu tinha? Acho que 10 anos. Daí nós... Vocês casaram com que idade? Daí nós voltamos. Ah, deixa eu contar primeiro. Daí nós, o pai comprou essa terra ali. Aham. Mora ali o vizinho, o outro lá. Sim. Ali, essa terra era nossa, daí o pai comprou. Daí nós viemos morar aqui. Aham. Nessa terra. Então, tinha energia aqui, aquela vez já? Não, nada. Nunca, nunca. Tinha nada, né? Com a lâmpada que nos era. Em 1975. Ah, só em 75. Em 1975, se liga a escola. Quando aqui morava o vizinho, Alfredo Gritzmann, e a gente ia de noite no aniversário, Neri, não te lembro, outro dia vocês estavam tudo cheio de rauts e neve. Eu lembro dos meus, sabe? Nós criamos soja. Eu tinha uma trilhadeira boa. Ah, tá. Todas essas linhas, soja eu triei. Aham. Ah, então a soja dava uma renda boa. Soja dava, que dava, que pai colhia 300, 500 sacos de soja. Ah, entendi. Tudo cortado, muito plantado. Tudo daquele sistema antigo. Daquele sistema. Acabou tudo. Desde 11 anos o senhor já começou a trabalhar com cavalo? 11 anos para cima, eu. Aham. Aí eu comecei a trabalhar com os cavalos. Sim. E eu era guri da escola. É. Eu fazia todo o serviço, ajudava o pai. Aham. E cavalo depois... Ah, e o estudo teve normal nessa região para vocês? Vocês estudaram? Aprenderam a ler e escrever? Sim. Sim, aprendi. Sim, né? Tinha escola, normal, né? É. Daí eu ia contar, daí nós, quando nós estávamos morando lá na linha 5, o pai comprou um burro para nós ir na aula. Ah, que legal. Então nós fomos, eu tinha uma dor no joelho, eu não podia caminhar.
Então o pai disse, daí vocês vão de burro. Então nós fomos, tá? Tudo bem. Nós fomos até na esquina, lá na escola. Uhum. E na volta daí, o meu irmão, o mais velho, não, o segundo mais velho, ele mora lá na Irondão, mora. Então ele daí encilhou, botou os pelegos tudo e daí nós trepemos em cima e fomos. Então lá para baixo, lá onde tem aquela entrada lá onde morava a Helga ali, daí o burro, ele começou a correr. Ai, meu Deus. Uhum, e ele não conseguiu tomar e nós caímos os dois. Ai, meu Deus, bem na escola. O joelho sarou depois disso? Não. Daí eu tenho que mancar para casa. Ele tinha que pegar os pelegos e o burro se mandou para casa. Pra casa. Sim, ah, e lá foi embora. Em casa ele veio. Daí ele achou muito pedro para casa. Cadê as crianças? Uhum. Cadê as crianças? Meu Deus. Não compra um burro para levar as brincadeiras. Não dá certo. Não. Eu falo, eu tenho muito medo de bicho vivo. Se antigamente não dava, imagina hoje. É. Tenho medo. Não compra um burro. É, burro não. A senhora falou que vocês estudaram. A língua pomerana, ela era falada lá no início, talvez só ela, ou chegaram na escola já falava português? Não. Não, sim, deixa eu ver. Primeiro, a gente podia falar pomerano, depois não mais. Ah, na escola, né? Não. Quando foram estudar, vocês já sabiam falar português? Não, a gente não sabia. Ah, então, só pomerano? Nem nós. A gente aprendeu na marca. Na sua idade também? Na minha idade também. Aula. Também ainda? Não, foi também. Porque você criou? Só falando pomerano. Ah, primeiro pomerano. Isso foi costume. Aos 4, 5, 6 anos em diante, a gente começou a falar o português. Aham. É que aprendi em casa primeiro. É, em casa só pomerano. E depois. A Lourdes também, ela disse, a minha filha lá, o Ireneu, onde tem o bar ali, ela disse esse dia ainda, o que eles sofreram na aula. Sim. Daí. Era só em casa, era só pomerano, e daí na aula eles não podiam falar. Tinha então, que aprender na marca. O bullying daí, ela disse, o que é o supremo de bullying? O bullying, hoje tem isso. Hoje em dia é tudo bullying, né? É. Nós, naquele tempo, ficamos firmes e fortes até hoje, né? Até hoje. É. Tem essas frescuras, não, né? Tem namorado, né? Com que idade que o senhor casou? E bom, ela que casou, né? Com que idade ela casou? Eu casei com 19 anos. 19. E o senhor tem uns 2 anos a mais? Ou quê? Sim, ele tem 3 anos a mais. 3 anos. Então casou com 22. Casaram aqui perto? Na igreja? Sim, na igreja. E a festa era lá aqui no pai. Teve festa, né? Era costume fazer festa, né? Dançaram muito? Na sexta ou só no sábado? Fazia o quê? Só um dia de festa, sim? Só um dia. Casava de manhã ou de tarde? De manhã nós fazemos na igreja. O pastor era o pastor Klein, daí, Edgar Klein. A foto hoje está ainda lá na igreja, a foto dele também. Aham. Eu não sei se tu já olhou na igreja. Não me lembro. Os pastores que estavam tudo aqui. Aqui na Emanuel, aqui? Uhum. Ah, tá. Então vou poder ver amanhã. Isso. E era costume fazer festa depois, janta, café? Como é que era isso, o casamento? Almoço, né? Sim, almoço, churrasco. E a churrasco naquela época já? Sim. É mesmo? Tava mesmo no shopping, acho lá também. Ah, aquela vez já tinha. Já tinha. Não, o pai tinha um boi, nós ganhado um boi gordo. Era um churrasco naquele dia. Ah, e no shopping nós tinha bastante, o pai tinha bastante. Aqui teve costume de dança da noiva, dança dos noivos também? Não. Não, né? Essa parte não teve aqui, não, né? Eles não sabem dançar até hoje. Ah, tá. Não tinha nem baile, né? Não tinha essa parte de dança, não. Ok, entendi. Nós tivemos no escondido. Oi?
Nós que... Eu não sei. Nós fomos no baile escondido. Então tinha um baile em volta. Fora, nós íamos. Ah, baile tem no salão, lá escondido. Na Dona Tilha. Ah, né? Tá, mas o senhor ia escondido. Era escondido. Nós subimos e aí o pastor atacou nós. Devíamos voltar. Mas como assim? Sim. Eu não podia ir no baile naquele tempo. Ah, o pastor que ajudava a vigiar isso? Eu não queria que fica que na ninguém roda. Fosse no baile, não é? Tipo, é. Senhor, nós devíamos sentar na sombra ali. É muito calor. Não, aqui tá bom. Não, ela vai sentar. Tá passando bem? Não tá passando mal, não? Não, só deu um calor. Ah, então o senhor ia... O senhor e mais os amigos queriam ir lá olhar? Mais amigos, nós íamos de cavalo lá. Iam lá para Dona Tia, aqui da Barão. Ah. Nós éramos uma turminha. Cada um tem um cavalo bonito. Sim. Pai para comprar para nós. E o pastor estava perto, morava perto ali? Não, ele só uns dias depois nem foi mais na estrada. Não, era o pastor figura, ele morava ali. Ah, ele morava ali? Sim. Ah, o que vocês estão querendo aqui? Na Rússia, meu tio. Só é da China. É, assim que era. Queria ajudar vocês, né? Queria ajudar pra vocês não ir lá fazer bagunça. Eu vou tomar das caldas. Foi uma época, né? Foi uma época, tem todas suas épocas, né? Isso aí. Mas era uma turminha, não sei se era certo. É, antigamente não... Era assim, o pastor não queria que... Sim. Eles foram, o pessoal... fosse para o baile, assim, mas depois ele tem que aceitar, porque não tinha outra escolha. Entendi. É, eu sempre falo, é os tempos, né? Os tempos, bom, é o entendimento da época, né? Não podemos dizer quem estava certo e quem estava errado. O Barão também tinha um baita salão. Ah, teve vila, também, né? Uhum. Aqui na vila, aqui embaixo, sim. Sim. Daí o pastor não podia falar mais. Legal. Ah, deixa eu passar aqui. É, melhor. Isso, sim. Aham. Tem quatro pra lá, outro tem. Tá até na estrada lá. Aqui só, então, criou gado bastante tempo já? É, nós, eu com o guri. Esse é do guri, eu não tenho mais. Agora sim, mas antigamente você tinha gado, sim, sim. O senhor cuidava o gado aqui, né? Gado e cavalo. Ah, sim. Aqui o trator. Aqui que o senhor capava os cavalos? O senhor falou que o senhor trabalhava com isso? É. Antes eu tinha aqui, quantos eu capei aqui ainda? Eu sempre tinha dois ou três que me ajudavam. Né? Ah, sim, para poder capar os cavalos. É. Eles têm que ser, eu sei, mas, e tem que ser homem para segurar. É forte, né? Pesado? É. Cavalos são fortes, né? É, e depois pode dar coisa. Ah, é verdade. Sim. Quantos cavalos o senhor capou, o senhor acha, mais ou menos? Todo tempo? É. Aí eu tenho que perguntar ao Frau. Mas mais ou menos uns mais que 100. Mais que 100 o senhor capou? Sim, pai. Era o seu trabalho. Sim, lá no quartel eu aprendi. Ah, o senhor aprendeu no quartel. Sim. Ele pegou nós. Hoje é tu que tem que capar. Ah, porque lá tinha, usava cavalo também, né? É, ali era cavalaria quando nós estávamos. Sim. E aí outro dia era outro que devia capar. Ah, então você aprendeu no quartel quando você viu, serviu 10 meses. O tenente estava no lado. Sim. Ele explicava assim que devia fazer. Aí... Ele cuidava, aí o senhor aprendeu isso e trouxe pra cá e capou aqui. Aqui que legal. Aham. Que legal. Virou uma profissão pro senhor. Todo tempo. Tantos anos agora. Mas aprendi essas coisas lá. Aham. Que bom, é isso aí. Mas tudo, nós era uma turma dele, o Nicos aqui. Ah, tá. É, lá tinha tantos comprados com nós e queriam brigar com nós. Nossa, eu tinha um companheiro ali, ele devia limpar o lixamento, ele chamava. Aham. E aí ele limpou e
o homem que cuidava ele lá, não deixa entrar quando lavou. Sim. Tá. E aí, quando o cara tava, tinha lavado, aí vem um guri, eu quero no armário. Tu não vai, ele disse. Ah. Mas ele flochou o cinturão e puf na cabeça. Sabe que eu curei o sangue? Sério? Ah, queria entrar à força. É, deu sangue, não pode fazer. Sangue. Pode não. Que bonito. Deixa eu rodar aqui. Tá aqui pra baixo também, é, né? Pra trás ainda. Né? Deixa eu rodar aqui. Acho que não tem rede elétrica, né? Não, eu não vejo mais não. Ele tá longe. Ele tá pra lá. Mas é difícil ver ele. Ela é mais comprida, então, comprida, né? Sim. Ela dá 1000 metros quase. Sim, se ele estiver baixo, sim. O que tu acha de baixo? Ali é. Ali é mais grande. Ah, é ali que nós fomos, então. Eu quero aqui pra baixo logo. Ah, basicamente. Deixa eu passar por cima dele aqui. Tão longe da jaca. É, tá 600 metros. Dá pra ver aqui o que você design? Ali do fora. É mora ali do lado. Ali mora o irmão dele. Ali. Vou rodar ali. Como é que você tem aqui longe sem pra ver? A divisa essa estrada aqui que vai. Assim mais ou menos de comprido ou mais pra cá embaixo? É, tá mil, né? Tudo aqui é meu. É? Os eucaliptos mato. Ah, ali. Que foi cortado. Rebrote tudo. Nossa, tá 1000 metros. A 1000 metros, é muito alto. É, ali é. Aqui é a divisa, né? É. Voltar que a bateria tá fraca. Dá tempo de chegar ainda.
matou ali. É, tá me acusando bateria fraca. Eu não tenho medo. Puxa, meu chão.